Olá, gente, bem-vindo. Você que está ligadinho aqui comigo no meu canal, segunda semana do Tempo Comum, dia 16 de janeiro. O Salmo responsorial, o Salmo 109. O Salmo 109, tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Muito bonito esse salmo, gente. Se você quer acompanhar, gosta do meu trabalho, você faz o seguinte: se inscreve no canal. Deixa seus comentários, tá bom? Se quiser aprender melhor a cantar o salmo comigo, pode fazer uma aula. O Chiquinho tá deixando aqui para você direitinho como entrar em contato comigo. Igual que ele não consigo cantar. Tom tá difícil, não consigo achar a tonalidade minha certa. Como que faz esse pedacinho, né? São as dúvidas que geralmente os salmistas têm. Eu canto junto com a assembleia, não canto, como que eu faço? Então você entra em contato comigo através do Instagram. Chiquinho tá deixando aqui para você direitinho como entrar em contato comigo, tá ok? O Salmo 109 é o seguinte: tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. São quatro estrofes, quatro versos cada estrofe, então é tranquilo, não tem flex, tá bom? Eu vou fazer aqui para você. Vem comigo, vamos cantar aqui a tonalidade desse salmo em Mi menor. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. O refrão, vamos lá? Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Senta-te ao lado meu direito, até que eu ponha os inimigos, até que eu ponha os inimigos teus, com o escabelo por debaixo dos teus pés. A segunda estrofe: o Senhor estenderá desde si vosso cetro de poder, pois ele diz: quem domina com vigor teus inimigos, domina com vigor teus inimigos. Terceira estrofe: tu és príncipe desde o dia em que nasceste, na glória estrofe. Jurou o Senhor e manterá sua palavra. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. Segundo a ordem do rei Melquisedeque. O refrão agora: tu és sacerdote certinho, gente? Então continua comigo e até amanhã com mais um Eu Salmodio com a Val. Tchau!